Bom dia, meus irmãos. A graça e a paz de Jesus a todos. Uma ótima manhã, uma manhã linda, onde nós podemos louvar e adorar o nosso Senhor. Eu quero convidar você a pegar sua Bíblia e abrir no texto comigo, no Evangelho de Mateus, no capítulo 5, dos versículos de 10 até 12. Evangelho de Mateus. O primeiro dos quatro evangelhos, nós vamos ler dos versículos, no capítulo 5, dos versículos de 10 a 12, tá? Vou dar um tempinho aí para você separar sua Bíblia, abrir nesse texto, um texto de encorajamento para você essa manhã, um texto para você se lembrar quem você serve. E como Deus é bom, e como vale a pena servir a Jesus Cristo, o Rei dos Reis. Abra esse texto, acompanhe comigo, não perca esse hábito de separar sua Bíblia, de ler, ter sua Bíblia do lado, de ter o seu tempo com a palavra de Deus. Isso é muito importante. Não terceirize o seu tempo com Deus. Tenha sua Bíblia sempre próxima a você. O texto aqui de Mateus, do capítulo 5, dos versículos de 10 a 12, vai nos dizer o seguinte: palavras do Senhor Jesus aqui. Felizes os perseguidos por causa da justiça, pois o reino dos céus lhes pertence. Felizes são vocês quando por minha causa sofrerem zombaria e perseguição. E quando outros, mentindo, disserem todo tipo de maldade a seu respeito, alegrem-se e exultem, porque uma grande recompensa os espera no céu. E lembrem-se de que os antigos profetas foram perseguidos da mesma forma. Que texto encorajador, meus irmãos. Nos lembrar que nós somos felizes, mesmo quando nós somos perseguidos. Muitas vezes nós nos sentimos. Será que eu estou do lado certo da história? Porque às vezes parece que fazer o certo não vale a pena, né? Parece que todo mundo faz errado e acaba se dando bem. Mas aqui Jesus nos lembra: felizes são. Ou numa outra versão, que é a versão mais conhecida, bem-aventurados são. Que bom que é servir esse rei. Por isso que a gente pode louvar essa manhã. Nós vamos cantar uma música a seguir que diz que Jesus é o único caminho. E nós podemos confiantes cantar essa música. Lembra que ele é o único caminho. E mesmo que possamos ser perseguidos, nós podemos seguir nesse caminho porque nós seremos felizes. Mesmo em meio a lutas, mesmo em meio a perseguição. E se nós somos perseguidos por causa da justiça, nós seremos mais felizes ainda. Porque nós teremos a certeza que estamos servindo a esse Rei Todo-Poderoso. Eu quero convidar você nesse momento a colocar o seu coração diante de Deus e cantar que ele é o único caminho na sua vida. Está sempre a cuidar em todo tempo e
graça vem transborda o meu ser. Nunca mudas, meu Senhor, ontem, hoje, o mesmo amor. Eu sempre, sempre vou ter fim. Jesus, eu sei, és o único caminho pra mim. Jesus, eu sei, és o único caminho pra mim. Jesus, eu sei, és o único caminho pra mim. Jesus, eu sei, és o único caminho pra mim. Na caminho, verdade és, vivo pela fé em ti, Senhor. Vivo só pra ti. Verdade és, vivo pela fé em ti, Senhor, vivo só pra ti. E no caminho, verdade és, vivo pela fé em ti, Senhor, vivo só pra ti. Jesus, eu sei, és o único caminho pra mim. Jesus, eu sei, és o único caminho pra mim. Jesus, eu sei, és o único caminho pra mim. Jesus, eu sei, és o único caminho pra mim. Eu sei, és o único caminho pra mim. Bom dia, irmãos. Bom dia, irmãs. Saudade imensa de todos vocês. É bom estarmos aqui, podendo cultuar, louvar ao nosso Deus, porque Ele é o único caminho. E é a Ele que nós devemos realmente nos render em louvor e adoração. Então, como é bom poder estar com os irmãos, mesmo de forma virtual, mas juntos em oração e nos colocando na presença do nosso Deus nesta manhã. Vamos agradecer a Ele e orar e colocar as nossos agradecimentos e as nossas petições diante do nosso Deus. Oremos. Senhor, muito obrigado, Pai, por esta manhã de domingo. Nós agradecemos e te louvamos, porque o Senhor é o nosso Deus. Obrigado, Deus, pela esperança viva que temos por meio de Cristo Jesus. Esperança essa que nos dá a força necessária para podermos caminhar, não por vistas, mas por aquilo que nós cremos na Tua palavra que há de acontecer. Obrigado, Senhor, pela Tua fidelidade, que tem nos fortalecido, que tem cuidado de nós. Nada tem nos faltado, o Senhor tem providenciado tudo aquilo que é necessário para a nossa vida. Muito obrigado, Senhor, pelo Teu cuidado para com o Teu povo, para com o mundo, pelas Tuas misericórdias que se renovaram nesta manhã. Obrigado porque temos, por meio do Evangelho, a oportunidade de estarmos na Tua presença, o nosso relacionamento com o Senhor foi restabelecido. Nós te louvamos, ó Deus, porque o Senhor é o único caminho que nos leva até Deus Pai. Obrigado pela verdade da Tua palavra que transforma as nossas vidas dia a dia, a sermos mais parecidos com o Senhor. Nós te louvamos porque o Senhor tem nos dado a tecnologia como meio pelo qual podemos juntos louvarmos e bendizemos o Teu santo nome. Obrigado, Senhor, porque nós não estamos sozinhos. Nós temos o Senhor e a presença do Senhor diariamente por meio do Teu Espírito Santo que habita em nós. Por isso podemos descansar, confiar e termos a plena convicção de que o Senhor está conosco.
Obrigada, Deus, porque o Senhor não muda. O Senhor permanece o mesmo ontem, hoje e será eternamente. E por isso nós estamos firmados sobre uma rocha segura. Obrigado, Senhor, porque nós podemos, de fato, colocar os nossos corações nesta manhã, diante da tua presença, sabendo que o Senhor cuida das nossas inquietações, das nossas preocupações, das nossas ansiedades, assim como o Senhor cuida das aves do céu. O Senhor as alimenta, o Senhor providencia aquilo que é necessário para elas, assim também é conosco, Pai. Muito obrigado, porque nós podemos ter a convicção de que vai passar. Sim, tudo passará, porque a tua palavra, Senhor, nos diz isso. Mas obrigado porque a tua palavra, Senhor, permanece a mesma. Nós queremos, nesta manhã, entregar diante do Senhor os nossos corações, colocar diante do Senhor o momento em que vivemos. Sabemos que o Senhor governa, que o Senhor sabe de todas as coisas e o Senhor tem um plano. E o Senhor vai cumprir esse plano de acordo com a tua soberana vontade. Ó Senhor, só nos resta nos render a este plano, nos render diante do Senhor as nossas mentes e corações e permanecermos fiéis também ao Senhor em agradecimento e te louvarmos, ó Deus, por aquilo que o Senhor tem já feito e tem realizado. Obrigado pelo teu cuidado com a Igreja Batista do Redentor, cada família. O Senhor tem zelado de uma forma toda especial e nós te louvamos também por isso. Queremos entregar os missionários nas tuas mãos, pedindo que o Senhor sustente-os, dê força para que eles possam continuar testemunhando, servindo ao Senhor, aonde o Senhor tem nos colocado. E rogo por nós, para que esse tempo, Senhor, não venhamos perder de vista a proclamação do teu evangelho, seja de que forma for. Nós venhamos proclamar, bendizer e levar, ó Deus, o Evangelho de Cristo ao perdido. Pedimos tua graça, Senhor. Use as nossas vidas como instrumento nas tuas mãos e que o Senhor cumpra também a tua vontade em nós. Ó Deus, fale aos nossos corações por meio da tua palavra. No nome do Senhor Jesus, nós agradecemos, te louvamos, te adoramos e colocamos esses pedidos diante do Senhor. Amém. Bom dia a todos. Antes de mais nada, antes de prosseguirmos aqui, eu preciso fazer um alerta importante. O que eu vou dizer hoje provavelmente não fará o menor sentido caso você não tenha entendido o que Jesus fez e ensinou por meio da sua morte na cruz. Mas acompanhe comigo, porque eu desejo muito que Deus fale ao seu coração, como ele falou ao meu, por meio desse texto que nós vamos meditar nessa manhã. Eu queria que você pensasse, por exemplo, numa realidade. O que você faria, como você reagiria se um estranho entrasse por engano na sua casa e por engano matasse um dos seus entes queridos? Qual seria a sua atitude? O que você faria como próximo passo? Pedro quer nos lembrar como agir quando nós formos injustiçados. Esse texto de 1 de Pedro, versículo 13 a 17, do seu terceiro capítulo, vai nos ensinar como agir quando nós formos injustiçados. Mas se você estiver pensando nas injustiças que a vida lhe traz, é importante você saber também, conforme o versículo 13, que há um princípio básico aqui, que quando nós fazemos o que é certo, normalmente nós evitamos sofrimento. Por exemplo, quando você paga as suas contas em dia, quando você guarda dinheiro, quando você poupa, você administra corretamente o seu dinheiro, faz o que é certo. Normalmente você não tem problema financeiro. Quando você tem bons hábitos alimentares, quando você dorme bem, normalmente você não tem problemas de saúde. Via de regra, isso acontece. Quando você estuda bem, quando você se dedica no seu trabalho, normalmente você não encontra problemas para fazer uma prova ou para cumprir a sua função no seu emprego. A Bíblia nos fala da mesma forma. Pedro está dizendo aí no versículo 13: quem há de maltratá-los se vocês forem zelosos na prática do bem? Em outras palavras, Pedro está dizendo o seguinte: olha,
Se você fizer o que é certo, se você praticar o bem, dificilmente você vai ter problemas na vida. Agora, isso não quer dizer que a gente não venha enfrentar algumas dificuldades na vida. Mesmo assim, é possível que nós venhamos a ser injustiçados na vida. Mas temos uma certeza. Olha só, é possível nós sermos felizes apesar de injustiçados. Para você que já entendeu o que Jesus fez na cruz, já tomou uma decisão de confiar no que Jesus fez por você, no porquê ele veio ao mundo, e então hoje você o segue de coração, você se tornou um filho de Deus, então você é uma pessoa feliz apesar de poder passar por situações de injustiça na vida. Pedro diz no versículo 14, na primeira parte, mas mesmo que venham a sofrer por causa da justiça, ou seja, por fazer o que é justo, por fazer o que é certo, mesmo fazendo o certo e sofrendo por fazer o certo, vocês são bem-aventurados. O povo de Deus, o povo que confiou em Jesus Cristo, o povo que foi salvo por Jesus Cristo, ele é abençoado. Essa é uma verdade confortadora. Porque mesmo fazendo tudo certo e ainda passando por algum tipo de injustiça, você não deve se esquecer de que você é alguém abençoado. Mas e o que acontece? Ou o que aconteceria? Ou como você reagiria quando viesse a passar por um momento de injustiça na vida? Bom, Pedro, ele vai nos mostrar aqui três atitudes importantes quando nós passarmos por algum tipo, alguma medida de injustiça durante o nosso viver aqui na Terra. Porque é possível, mesmo você fazendo tudo certo, sofrer por fazer o certo. Isso se chama-se injustiça. Como nós devemos agir quando passarmos por injustiça? Em primeiro lugar, Pedro vai nos dizer o seguinte, que nós não devemos perder a paz. Olha comigo na segunda metade do versículo 14. Ele diz o seguinte, né? Apesar de podermos passar por alguma medida de sofrimento por fazer o certo, a segunda parte do versículo 14, Pedro nos diz, não tenham medo das ameaças, nem fiquem angustiados. Lembremos que Pedro está falando para um público que estava diante de um cenário de sofrimento por causa da sua fé em Jesus Cristo. Por serem filhos de Deus, por serem salvos, perdoados pelo sangue do Cordeiro, eles estavam sendo perseguidos por conta da sua fé. E a fé em Cristo Jesus sempre nos incentiva a fazer tudo de modo correto. Mas quando nós somos injustiçados, em nós é testada a nossa fé. Porque quando nós estamos fazendo tudo certo, normalmente nós esperamos que tudo dê certo para nós. E quando não dá certo, mesmo fazendo o certo, aí a gente pode ter um grande perigo rondando o nosso coração, que é a nossa própria inclinação para o mal, que, via de regra, nos diz que nós devemos pagar o mal com o mal, revidar, ter uma revanche, a reagir de modo proporcional à maldade que nós recebemos. Pedro está dizendo para aqueles irmãos, e ele diz para você hoje, no momento em que talvez você esteja enfrentando alguma injustiça na sua vida, seja por conta de um familiar, seja por conta de algum problema trabalhista, seja por qualquer razão ou motivo, seja por causa de uma doença. Pedro está dizendo, não deixe que essas situações façam você perder a sua paz. Porque diante de situações como essas, normalmente nós podemos ter medo, normalmente nós podemos ficar angustiados, nós podemos ficar descontrolados emocionalmente por conta daquilo que está diante de nós, que pode tirar a nossa paz, o nosso sossego. E diante de injustiças, Pedro sempre nos lembrará que nós devemos fazer o certo, pelo motivo certo, mesmo quando injustiçados. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, não a dou como o mundo a dá. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. O Senhor nos ensina que no meio das tribulações, das angústias, das ameaças que a vida possa nos trazer, mesmo andando de forma correta diante de Deus e do mundo, nós não devemos temer,
Nós não devemos nos apegar a um controle sobre a nossa própria vida que nós não temos. O Senhor continua no controle das nossas vidas. Por essa razão, Ele nos ensinará, Ele nos exortará a reconhecermos o controle do Senhor. Note o versículo 15. Ele diz, pelo contrário, ou seja, ao invés de ficar ansioso, atribulado, com medo, em pânico, angustiado, ele diz, pelo contrário, santifiquem a Cristo como Senhor no seu coração. Esse versículo, ele continua, e nós vamos falar na segunda metade dele logo a seguir, mas normalmente quando nós abrimos a Bíblia procurando esse texto aqui, nós ficamos pensando muito na segunda parte, que fala sobre estarmos preparados para responder a todo aquele que dá a pedido da razão da nossa esperança. Mas o texto diz anteriormente que nós devemos reconhecer e depender do domínio que o Senhor tem sobre a situação. Normalmente, quando nós estamos injustiçados, ou quando nós estamos diante de uma situação contrária a nós, mesmo andando num caminho correto, mesmo fazendo tudo certo, nós temos a sensação de que as coisas estão perdendo o controle. Eu me recordo quando, no dia 18 de abril de 2011, quando a minha filha mais nova fazia há cerca de 6 meses, ela estava entrando no dia do meu aniversário no bloco cirúrgico para passar por uma cirurgia de uma biópsia. E naquela cirurgia, naquela ocasião, tão pequenininha, tão frágil diante dessa dificuldade que ela iria enfrentar, eu tive medo. Naquele momento, eu não sabia direito como reagir. Naquele momento eu olhava para a vida da minha filha, que ainda nem tinha tido oportunidade de experimentar a vida e iria ser acometida por uma anestesia geral e passaria por sua primeira cirurgia da vida logo aos 6 primeiros meses de vida. E eu confesso aos irmãos, eu não sabia como reagir. Eu sentei no banco, no corredor do hospital e eu orei ao Senhor dizendo, Senhor, Tu estás no controle de todas as coisas. Eu reconheço que eu não tenho mais nada que eu possa fazer pela minha filha. E eu quero aprender a descansar no Senhor. Eu quero aprender de um modo que a minha fé, mesmo não entendendo as razões, porque aquilo estava acontecendo com ela e conosco como família, porque que o Senhor estava permitindo aquilo? Sabe, meus irmãos, Pedro, quando ele nos incentiva a santificar a Cristo como o Senhor, ele está nos conduzindo a reconhecer que Deus está no controle. E ele pede, ou ele ordena que nós façamos isso em nossos corações. Ou seja, é o tempo de parar e de orar dizendo, Senhor, eu não entendo, mas Tu estás no controle. Eu entrego as rédeas da minha situação diante do Senhor. Por vezes, andando correto diante de Deus, nós sofremos injustiças e não entendemos, mas é nesse momento em que nós temos que lembrar que há um Deus que está no comando de tudo, mas ele precisa ser reconhecido por nós. Para o nosso próprio bem, nós precisamos santificar a Cristo como Senhor, nós precisamos lembrar de que Ele está no controle, nós precisamos manifestar essa esperança no seu controle, no seu domínio soberano sobre aquela situação. Então é um momento de orar, é um momento de reconhecer, mas também é um momento de descansar no controle soberano de Deus. Eu não entendo por que situações injustas ou inesperadas, fora do comum, muitas vezes quando nós estamos fazendo o que é certo e estamos recebendo algo contrário a isso, nós não entendemos as razões, mas nós podemos confiar e nós podemos entregar as rédeas da nossa vida nas mãos daquele que tem todo o poder e toda a autoridade, como Jó fez diante das situações terríveis que lhe acometeram. Na narrativa que conta a história da sua vida, logo nos primeiros capítulos do seu livro, nós vimos diversas catástrofes que lhe alcançaram, mas Jó, ele entregou a situação nas mãos do Senhor. Jó, ele separou a sua mente para estar segura
de que Deus estava no controle daquela situação. E então ele não reagiu de forma inadequada, ele não revidou, ele não pagou mal com mal, ele não cometeu nenhuma maledicência contra Deus, ele não falou mal do Senhor, ele não reclamou, ele não murmurou, ele não revidou, porque ele entendeu que deveria confiar a sua situação nas mãos do Senhor. Mas, diante dessa realidade, ou diante de situações que nós podemos sofrer por fazer aquilo que é o certo, e ainda assim passamos por dificuldades na vida, né? Às vezes a gente não entende por que uma pessoa tão boa fica com uma doença terminal no hospital. Às vezes nós não entendemos por que os justos são assaltados, acidentes lhe acometem na estrada da sua vida, mas nós sabemos como reagir quando confiamos em Deus. Não perdendo a paz, confiando nele e reconhecendo e entregando o controle da situação nas mãos do Senhor. Essa atitude, essa postura de ter esse controle, que na verdade é um fruto de dependência, de confiança, de um descanso pleno na condução de Deus, ele vai nos dar uma terceira atitude que Pedro vai nos chamar a atenção aqui, que é a importância de nós estarmos preparados para testemunhar sempre de um modo adequado. A segunda metade do versículo 15, que você conhece bem, o texto diz que nós devemos santificar a Cristo como o Senhor em nosso coração, estando sempre preparados. É uma questão de prontidão aqui, meus irmãos. Não é quando nós vamos ao culto, mesmo porque agora não temos a oportunidade de estarmos sequer presencialmente no culto, apenas online, como você e eu estamos agora. Mas Pedro nos lembra que nós devemos estar preparados para responder. A ideia aqui é para defender, para expor, para dizer a razão da maneira que nós estamos reagindo diante de situações que não fazem sentido estarmos passando. Não faz sentido fazer o certo e sofrer. Mas para alguém que não tem uma esperança em Cristo Jesus, para alguém que não entende que Deus tem um plano e esse plano será concluído de forma real e satisfatória, isso nos traz confiança, esperança e descanso. Ele não entende muitas vezes as nossas atitudes que devem ser desta forma, corretas, e portanto Pedro vai dizer, estando sempre preparados para responder a todo aquele que pedir razão da esperança que vocês têm. Irmãos, nas dificuldades da vida, quando nós as enfrentamos, quando sofremos sem merecer, quando somos acometidos com notícias trágicas, quando perdemos pessoas queridas que não estávamos pensando e agimos como Cristo diante daquela situação, ou quando entregamos nas mãos de Cristo essa situação e descansamos, as pessoas observam. As pessoas notam. E dias difíceis são excelentes oportunidades para nós testemunharmos da nossa fé diante das pessoas. E quando formos indagados, quando formos perguntados por que somos assim, por que agimos assim de forma tão mansa, tranquila, nós precisamos responder de modo adequado. Eu recebi muitas ligações no dia do falecimento do meu pai. Uma delas foi de um oficial da Polícia Militar, um amigo, que me ligou para me oferecer condolências, sentimentos, consolo. E ao ouvir a minha voz, calma, sim, sofrida, mas calma, ele pôde dizer, poxa, eu ligo para te consolar e sou consolado por você. De onde vem isso, meus irmãos? Isso vem de Cristo, não tem outra explicação. Humanamente falando, ninguém é capaz. Por isso, Pedro vai nos dizer que nós temos que agir de modo diferente. Ele vai nos dar aí a dica de que nós devemos responder a essas pessoas que virão questionar a nossa fé, algumas bem intencionadas, curiosas,
atraídas pela nossa reação equilibrada, outras questionando, querendo nos perseguir. Você vai ver logo a seguir no versículo 16, Pedro vai dizer: responda com mansidão e com temor. É possível que no meio da dor a gente perca o equilíbrio e responda de modo rude, ríspido, inadequadamente falando, porque podemos ser tomados por aquela dor e perder o controle das nossas emoções, do nosso coração. Pedro está nos lembrando que a nossa maneira de responder igualmente também precisa ser equilibrada, moderada, como fruto de um coração que confia no Senhor, um coração que descansa no Senhor. Ele vai dizer também que nós devemos fazer isso com mansidão e com temor. Alguém que está calmo, alguém que está no controle ou descansando no controle de Deus. Essa é uma maneira adequada de nós agirmos diante da situação. Fazendo isso com temor, lembrando que temos um testemunho a zelar, que temos um Deus a anunciar, e que uma das melhores formas, eu já disse e repito aqui, de anunciar a palavra, o evangelho, a presença de Deus, é como nós reagimos diante de situações de injustiça. Porque o mundo, quando injustiçado, normalmente revida, normalmente paga o mal com o mal, normalmente aumenta a dose do revide e é mais bruto ainda do que como recebeu brutalidade. Portanto, nós somos chamados, meus irmãos, assim como nós temos estudado a primeira carta de Pedro nos capítulos 1 e 2, a sermos peregrinos neste mundo, agindo de modo diferente, de maneira a dar luz de esperança para aqueles que estão simplesmente entregues aos seus desejos pecaminosos. Irmãos, Pedro vai dizer que nós devemos responder com boa consciência. O que é a boa consciência? Sabe, queridos, quando nós somos aviltados com injustiça, quando somos ameaçados com injustiças, normalmente nós temos dois caminhos. Ou o caminho da entrega de direitos, ou o caminho da amargura. E amargura é igual o azeite na pimenta, né? O óleo na pimenta que serve para curtir a pimenta, para tornar a pimenta mais ardida ainda, realçar o seu sabor picante. Deus está nos chamando, por meio de Pedro aqui, a mantermos a consciência limpa. A consciência limpa é igual àquela janela que você limpa o vidro todos os dias, ou pelo menos duas ou três vezes por semana. Porque o contrário disso, quando você não limpa o vidro da sua janela e a chuva bate, o pó encosta e gruda, a gordura pode também grudar ali, com o tempo você vai percebendo que aquela transparência do vidro vai sendo ofuscada e você já não consegue mais enxergar por entre o vidro, você já não consegue mais discernir com clareza e nitidez a imagem que está por trás daquela janela. Quando nós não vamos tratando as emoções que somos assaltados por vezes diante de situações que nos levam a pensar numa reação negativa, Pedro nos chama a ter boa consciência, tratar os nossos pensamentos. É estarmos prontos a defender a pureza no nosso coração, a não deixar que os posicionamos a uma postura de descanso e de reconhecimento do controle de Deus, e então encontramos paz novamente. Essas marcas que qualificam uma resposta adequada, na verdade, elas demonstram que o caráter, fruto de uma reação adequada, tem sempre a vantagem numa situação de injustiça. Por quê? Pedro vai dizer ainda no versículo 16, de modo que naquilo em que falam mal de vocês, perceba, Pedro está falando, olha, vocês estão fazendo certo, mas há pessoas que falarão mal de você, mas se vocês mantiverem a paz, se vocês reconhecerem o controle do Senhor na situação, e se vocês tiverem um testemunho, uma resposta adequada em meio a essa situação de injustiça, naquilo em que falam mal de vocês,
fiquem envergonhados esses que difamam a boa conduta que vocês têm em Cristo. Portanto, aquele que já está em Cristo é nova criatura. Nova criatura é e age de modo novo, em novidade de vida. E nessa reação adequada, ele aponta para a graça de Cristo Jesus. Me lembra aqui do martírio de Estevão, no livro de Atos, lá no finalzinho do capítulo 7. Estevão, sendo martirizado de forma injusta, ele olha para os céus e vê os céus abertos, os seus algozes tremendamente odiosos, querendo já dar cabo à sua vida, e ele diz: Senhor, não lhes impute esse pecado, os perdoe, Senhor. Essa reação diante de uma injustiça é um modelo para nossas vidas. Eu fico extremamente impactado com essa mensagem, meus irmãos. Como é que o crente ganha uma batalha quando ele está sendo injustiçado? No grito? De modo nenhum. Na violência? Jamais. Mas ele reage, ele combate no exemplo e na reação de Cristo Jesus. Esse é o desejo de Deus. Faça o certo, pelo motivo certo, mesmo quando injustiçado. Como é que você tem reagido às injustiças da sua vida? Qual é a sua maneira de responder a isso? Queridos, eu gostaria muito que vocês, juntamente comigo, pudessem pensar na sua atitude, da sua vida. Pedro, ele ainda vai dizer no final desse trecho, no versículo 17, porque se for da vontade de Deus, é melhor que vocês sofram por praticarem o bem do que praticando o mal. Ou seja, se tivermos de ter algum sofrimento dentro do plano de Deus, dentro da vontade de Deus, que seja por estarmos fazendo o que é certo. A pior coisa que tem é você ver alguém que está em sofrimento, mas ela mereceu aquilo. Você não tem muita coisa que fazer. Quando você pega uma criança que desobedeceu e foi num lugar que você havia dito que não deveria ir, e ela cai, rala o joelho e ela chora de dor, o máximo que você pode fazer ali é acudi-la, tratar o seu ferimento, mas a dor permanece por um bom tempo. E aquela dor não é possível ser tirada muitas das vezes. É da vontade de Deus que nós façamos o certo, melhor dizendo, mesmo que isso exija de nós algum tipo de sofrimento. Como é que você vai reagir diante dessa situação, meus irmãos? Como é que você reagiria se alguém entrasse na sua casa e matasse, por exemplo, uma pessoa muito querida sua, por engano? Por engano, como seria a sua atitude? Irmãos, o crente fiel, ele reage corretamente, mesmo quando sofre injustamente. É por essa razão que eu fiz um alerta no início. Talvez alguns não vão entender essa ideia. O crente fiel reage corretamente, mesmo quando sofre injustamente. E se você ainda não teve um encontro pessoal com Jesus, se você ainda não entendeu o que é a salvação, se você ainda não abraçou a Cristo em fé, arrependido dos seus pecados, entendendo que somente por Ele a sua vida pode ser perdoada e transformada e colocada de volta nesse mundo para fazer a diferença, com esperança no retorno, na volta dEle, no céu que Ele tem preparado para nós, talvez você não vai entender essa máxima. O crente fiel reage corretamente, mesmo quando sofre injustamente. No ano de 2018, um norte-americano chamado Bufan Jin, ele foi brutalmente assassinado por uma policial que confundiu a sua casa. Entrou numa casa achando que era a sua casa e, ao deparar com esse jovem de 28 anos, ela achou que a sua casa tinha sido invadida. E, por engano, ela sacou a sua arma e disparou contra ele, e ele veio a óbito por engano daquela policial. Não foi por maldade que ela o assassinou, mas infelizmente ela ceifou a vida daquele jovem de 28 anos, porque ela entrou de modo errado na sua casa, e ao deparar-se com ele sentado no sofá, Bufan Jin, de 28 anos de idade, foi morto. Ela foi presa, ela foi julgada, e há quase um ano atrás, ela foi sentenciada a 10 anos
de prisão, foi demitida do seu cargo de policial e no dia do seu julgamento, o irmão de Burfan Jin deu um excelente testemunho diante dessa injustiça que o seu irmão passou. E eu gostaria que você assistisse esse testemunho e você pensasse nas suas atitudes diante das injustiças da vida. Vamos ouvir. I don't want to say twice or for the 100th time what you've or how much you've taken from us. I think you know that. But I just I hope you go to God with all the guilt, all the bad things you may have done in the past. Each and every one of us may have done something that we're not supposed to do. If you truly are sorry, I know I can speak for myself. I forgive you. And I know if you go to God and ask him, he will forgive you. And I don't think anyone could say it. Again, I'm speaking for myself, not even behalf of my family. But I love you just like anyone else. And I'm not gonna say I hope you rot and die just like my brother did, but I personally want the best for you. And I wasn't gonna ever say this in front of my family or anyone, but I don't even want you to go to jail. I want the best for you. Because I know that's exactly what both of them would want you to do. And the best would be give your life to Christ. I'm not gonna say anything else. I think giving your life to Christ would be the best thing that both of them would want you to do. Again, I love you as a person. And I don't wish anything bad on you. I don't know if this is possible, but can I give her a hug, please? Please? Yes. Meus irmãos, a lógica humana não explica isso. Somente a cruz de Cristo. Eu quero convidar você, nesse momento, a você fechar o seu olho. Por um momento aí, você na sua casa, e você colocar a sua vida diante de Deus. E você se perguntar, diante de Deus, colocar-se diante de Deus. Se você nunca teve um encontro verdadeiro com Cristo, talvez você esteja perguntando, que coisa maluca é essa? Que atitude estranha é essa? Talvez esteja falando no seu coração aí,
Eu queria ser assim. É isso que eu quero para minha vida. Talvez Jesus esteja falando no seu coração. Talvez Deus esteja falando para você entregar a sua vida para Ele. Mas você que já conhece a Cristo, talvez seja o momento que você parar e refletir e se perguntar como que eu tenho reagido às perseguições que eu tenho sofrido na minha vida. Porque se você de fato segue a Cristo, você sofre perseguição. E se você não sofre nenhum tipo de perseguição, talvez você não tenha seguido tão fielmente a Cristo. E como você tem reagido? Como o pastor colocou no grito? Eu quero convidar você nesse momento a colocar o seu coração diante de Deus. E eu vou orar pela minha vida e pela sua vida. Senhor Deus Todo-Poderoso, obrigado, Pai. Obrigado pela Tua palavra, Deus, que nos confronta, Deus. Obrigado pelo Teu amor, Deus. Obrigado por Teu Filho ter morrido naquela cruz por nós. Somente pelo aquele sacrifício, Deus, nós podemos ter uma vida verdadeira, Senhor. Pai, como diz a Tua palavra, felizes são aqueles que sofrem perseguição por conta da justiça, Deus. Porque nós veremos o Teu reino, Pai. O Teu reino perfeito, Deus. Pai, coloca em nós uma atitude digna do Teu Filho, Pai. Que nossas vidas sejam consagradas ao Senhor, Deus. Consagradas a Ti, Pai. Que quando fomos perseguidos, Pai, que na nossa mente venha o Teu Filho, que nós possamos nos lembrar dEle, porque Ele sofreu calado, sabendo que a esperança está no Senhor, Pai. Que nós possamos dar esse exemplo de amor pelas pessoas, Senhor. Muito obrigado por essa manhã, Deus. Muito obrigado, porque mais uma vez o Senhor transforma as nossas vidas, Deus. Muito, muito obrigado, Pai. Nós te louvamos em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, antes de nós encerrarmos o nosso culto aqui, eu tenho mais dois avisos importantes. Muito importantes para você nessa manhã. O primeiro, anota aí. Você que é membro da Igreja Batista do Redentor, esse aviso é para você, tá? Dia 13 de setembro, ok? Dia 13 de setembro, próximo domingo, às 10 da manhã, nós teremos nossa Assembleia Ordinária. Tá? Então, no próximo domingo, às 10 da manhã, logo após o culto da manhã, nós teremos nossa Assembleia Ordinária. Como vai funcionar? Ela será online, tá bom? A Raíssa, que está dirigindo o culto, consegue colocar essa informação aqui na tela para a gente, Raíssa? Assembleia Ordinária será no próximo domingo, dia 13, 10 horas da manhã, ela será online. Então, logo após o culto, vai ser colocado o link no grupo Comunicações IBR, tá? Então, não será presencial, então não terá ninguém na igreja, ela será totalmente online, tá? Logo após o culto, a Raíssa colocou pra gente lá, online, tá? Quem pode participar da Assembleia? Quem participa de Assembleia? Aqueles que são membros da Igreja Batista do Redentor. Esses que podem participar. Quem deve participar? Os membros. Irmãos, é muito importante. A Assembleia é um privilégio, uma obrigação dos membros da Igreja Batista do Redentor. Lembra que quando nós nos tornamos membros de uma igreja, nós
Adquirimos alguns privilégios e também obrigações, nós assumimos alguns compromissos. Um deles é participar das assembleias, tomar as decisões da igreja, saber como a igreja está e participar das decisões da igreja. Então, você, membro da igreja, é sua responsabilidade participar da assembleia, é um compromisso seu. Você assumiu com a sua igreja. Então, muito importante a sua presença. Logo após o culto, vai ser disponibilizado o link. Se você tiver qualquer dificuldade, qualquer dúvida, procure os irmãos, procure o pessoal da comunicação, a Raíssa, pode procurar o pessoal que está dirigindo o culto, que você vê aqui na tela também, nós podemos nos auxiliar, o conselho pastoral. Não tenham dúvidas, mas não deixem de participar, ok? Você que não é membro da Igreja Batista do Redentor, qual a minha palavra para você? Se torne um membro da Igreja Batista do Redentor. E como eu posso me tornar um membro da Igreja Batista do Redentor? Se você quer saber mais como se tornar um membro da Igreja Batista do Redentor, procure o conselho pastoral. No final do culto, tem o contato do pastor Ricardo, eu, Bruno, faço parte, o pastor Eduardo também dirige, faz parte, e o irmão Rodrigo também faz parte do conselho pastoral. Procure o conselho pastoral, nós podemos te orientar como você pode se tornar membro. Ô, Bruno, estou falando, você está falando de assembleia, que é uma obrigação dos membros, eu quero entender mais. Procure, nós vamos te orientar quais são os passos para você se tornar um membro da Igreja Batista. O que é ser membro da Igreja Batista Redentor? Como se tornar membro? Nós podemos te orientar. Inclusive, nessa assembleia online que nós teremos, um dos temas será a chegada de novos membros na Igreja Batista do Redentor. Essa semana o conselho trabalhou aqui, entrevistando novos membros. Então, nessa assembleia nós trataremos desse assunto, ok? Esse é o primeiro aviso muito importante. Segundo aviso, também muito importante, nossa EBD, Escola Bíblica Dominical. Meus irmãos, que tempo bom que nós temos. Como tem sido bom esses momentos de estudo da Palavra de Deus. Momentos de crescimento na Palavra. Momentos que nós podemos sentar, conversar, tirar dúvidas e amadurecer na fé. A pandemia trouxe coisas ruins, mas também nos fez crescer em algumas áreas. Então, essa área da BD, nós temos crescido de algumas coisas e a tecnologia tem nos ajudado. Então, hoje nós temos numa plataforma onde nós temos todas as nossas aulas gravadas, nós temos todo o nosso conteúdo lá disponível. Então, não deixe de participar. Logo após o culto, nós temos o link para você assistir a aula ao vivo, para você entrar, participar, assistir, perguntar. Se por algum motivo também você não puder assistir nesse momento, nos procure, entre na nossa plataforma, assista a aula depois, baixe o nosso material, mas acima de tudo, não deixe de estudar a palavra de Deus. Se envolva, procure estudar, procure crescer no conhecimento de Deus, porque isso vai ter um peso na eternidade, meus irmãos. Qualquer conhecimento que você tiver nessa terra, ela fica aqui. Mas o conhecimento da palavra de Deus é eterno. Isso é muito importante. Meus irmãos, Deus os abençoe. Até daqui a pouco na EBD. Vamos aos avisos da semana. Hoje à noite celebraremos a ceia do Senhor. Separe os elementos pão e suco de uva e participe deste memorial tão importante na vida cristã. Dia 13 de setembro, às 10 horas, teremos nossa Assembleia Ordinária de maneira virtual. No dia, enviaremos o link do Google Meet para que cada um, em sua própria casa, possa participar ativamente da nossa prestação de contas. Dizimar e ofertar é um privilégio dado aos cristãos como consequência de um relacionamento harmonioso com Deus. Se você entende isso, pode entregar seus dízimos e ofertas através de depósito ou transferência bancária, diretamente na conta da igreja, que aparece aqui embaixo na tela. Não se esqueça de enviar o comprovante para o Orlando ou para o Bruno, ok? Todos os nossos encontros têm acontecido virtualmente, e as informações mais detalhadas são passadas nos grupos da igreja. Se você não está nos grupos e deseja participar, entre em contato conosco através das nossas redes sociais ou pelo WhatsApp 11 3964 8224.
Esses foram os avisos da semana. Deus os abençoe!